Muito bom dia, Carlos Rios, guia turístico da Praia Grande. Vídeo nosso de cada dia. Hoje estou fazendo uma caminhada na praia do Maracanã. E ali, ó, já chegando no Caiçara. Como vocês podem ver, tem o totem ali na frente. Eu vou contornar o totem e aí vou retornar. Vou contornar e vou descer para a praia. E aí você vai curtindo, dando like, compartilhando, deixando aí o seu comentário. Tá certo? Um ótimo dia, que você possa sentir-se aqui comigo fazendo uma caminhada bem gostoso. Nesta quarta-feira. Incrível. Tá aí esse calçadão aqui, ele é maravilhoso. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o totem do Maracanã. E ali, desta rua pra lá, já é Caiçara. Tá bom? Agora vamos voltar. Vamos pela areia para vocês ouvirem bem o som do mar. E logo cedo terem aí essa sensação incrível comigo. E eu compartilho com vocês o melhor da Praia Grande, Praia do Maracanã, neste dia de hoje. Olha que delícia essa areia. Que deserto essa Praia Grande. Claro, tá muito cedo, 7:30 da manhã. Mas daqui pra frente, como eu tenho dito nos outros vídeos, e sempre voltando ao normal, Praia Grande bem menos movimentada. É uma cidade muito extensa, uma praia muito extensa, que vocês veem, para ela ficar lotada, é em média de 1 milhão de pessoas a mais. Para ficar bem cheia, né? Não lotada. E aí nós temos 350 mil habitantes. Tem o público flutuante que está sempre vindo para cá. Uma faixa de areia dessa, então. E outra, né? As pessoas que moram aqui não têm o costume, muito menos no dia da semana, pegar a cadeira de praia, sentar e ficar ouvindo esse som maravilhoso. Alguns poucos fazem isso no final de semana. Quais são a maioria das pessoas que mais aproveitam a praia, Praia Grande? Os moradores que na maioria das vezes aproveitam são os novos moradores que vieram aí de São Paulo, do interior, de outros estados. Esses aproveitam mais a praia do que os moradores mais antigos. E assim, alguns que até há muito tempo também já não usam tanto a praia, não aproveitam tanto disso. Entendeu? Então vocês terem uma ideia. Muitas conchinhas estou vendo aqui. Na areia. Bastante conchinhas. E aqui, ó. Tem um grupo ali fazendo vôlei adaptado. Muito legal. Qualidade de vida é isso, Praia Grande. Estamos na altura aí de mais ou menos 11.500, mais ou menos, 11.700, eu acho.
Não lembro. Só pra você ter uma noção, são duas quadras quando chega no Maracanã. Tem o pessoal que faz vôlei adaptado, é cedinho. Provavelmente estão aí desde as 7 da manhã. Se você quiser participar. Ó, como eu tava falando, ó, quantas conchinhas tem, ó. Muitas conchinhas. Bastante, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muitas conchinhas hoje. É isso aí, você já deu o seu like? Tá curtindo esse som incrível? Que maravilha, hein, gente? Que delícia! Muito bom! Gostaram de ouvir o som do mar? De ver essa coisa maravilhosa? Que sensacional, hein? Olha, ó, Praia do Maracanã, muitos prédios construídos, sendo construídos. Tem muito que crescer aqui para trás ainda, ó. Ó, um prédio, dois aqui sendo construído. Mas esses maravilhosos. E o valor aqui, ó, mais um outro ali. E o valor aqui, ó, é bem mais em conta do que Boqueirão, Guilhermina, Canto do Forte, Ocean. Bem mais em conta. E mais em conta pouco ainda com Caiçara. E tá crescendo muito. Então, se você quiser mudar para cá, investir, ter um imóvel de temporada, né, seu veraneio, este é um bom bairro, bem tranquilo. Crescendo muito. É isso aí, pessoal. Vídeo nosso de cada dia, todo dia. Temos vídeo no nosso canal para atualizá-los, para mostrar como é que é, como é que tá a nossa maravilhosa Praia Grande. E hoje aqui na Praia do Maracanã. Certo? Espero que você tenha gostado, possa ter uma ótima semana, um ótimo dia aí também. E parabéns a todas as mulheres, todos os dias, né? Não é só no dia 8. Tem uns homens que fazem umas piadinhas. Ó, ontem foi o dia das mulheres, agora os outros 364 dias é dos homens. Olha só que curioso. Uma água viva morta, mais ou menos 15 centímetros aí de diâmetro. Muito bem, meu povo, obrigado mais uma vez pelo carinho de vocês, por acompanhar aqui o melhor da Praia Grande. E é com muita alegria que eu sempre mostro para vocês
essa cidade incrível. Tá bom? Valeu, tenha um ótimo dia. Até o próximo vídeo.